Olá, estamos chegando com mais um TC News aqui pela 35.2 TV Cidadã, TV aberta. Você não paga nada para assistir a nossa programação. Quer assistir a gente aonde quer que você esteja? Clica nesse link aqui que é o nosso streaming e você assiste aonde você estiver. Olá pessoal, hoje vamos falar de esporte. Agora um esporte assim que eu não conhecia muito bem, já tinha visto na televisão, no YouTube. Mas a gente tem aqui uma pessoa que é de Alagoas, que está se destacando nesse esporte, já ganhou o prêmio lá em São Paulo. E eu vou conversar com ele, que é o Alex Ultra. Ele é um desportista, né, da área do triatlon. É triatlon? Triatlon. Triatlon, pronto, triatlon, porque é uma palavra meio complicada e eu estou aprendendo essa palavra ainda. Mas eu estou aqui com o Alex. Alex, vamos falar, o que é esse esporte aqui para os alagoanos? Que muita gente que eu vi na internet confunde com o ciclismo, né? Isso. O triatlon tem um ciclismo, né, dentro do triatlon, que o triatlon se divide em natação, ciclismo e corrida. Certo. É um esporte que vem crescendo muito aqui em Alagoas. Tem muita gente pedalando, muita gente nadando, muita gente correndo. Até que vem uma prova grande aqui para Alagoas, que é o Ironman. Certo. Que é um Ironman 70.3, é um meio Iron. Essa prova vai acontecer agora em agosto. E isso vem atraindo muita gente à prática da atividade física. Vai acontecer em Maceió mesmo? Em Maceió em agosto. Certo, é uma prova grande. Sim. Um evento grande. Sim, eu estava ali perguntando aqui em off, qual é a diferença, né, do ciclismo para o triatlo? Triatlo que a gente nada, só a sequência, certo, né? Aí dá a largada na prova, você faz a natação, depois você pedala, faz a transição da natação para o ciclismo, depois do ciclismo você faz a transição do ciclismo para a corrida. Ah, certo. Porque todo mundo vê a bicicleta, né? É, aí fica na dúvida isso. Qual o objetivo. Mas sim, vamos falar também que você ganhou uma competição, né? E não, ganhou destaque, que foi lá em São Paulo, né? Isso, eu participei agora de um Ultraman, eu não ganhei a prova, né? Eu tive a minha meu melhor tempo. Meu melhor tempo das 5 participações que eu já tive numa prova de ultradistância. Certo. Né? Essa prova ela é dividida, é um Ultraman, é uma prova, um triatlo de ultradistância, onde consiste em 10 km de natação no mar aberto, 421 km de ciclismo e 84 de corrida. Quer dizer, você participou de todas as etapas? Isso, você só conclui a prova se participar de todas as etapas. Ah, interessante. Essa prova ela é diferente dos outros triatlos normais, ela é dividida em 3 dias, onde o primeiro dia você nada 10 km no mar e pedala 145. A largada é 6 da manhã, você tem 12 horas para concluir esse percurso. Aí no segundo dia você pedala 276 quilômetros e no terceiro dia você faz uma dupla maratona, que é a cereja do bolo que a gente chama, né? Que você corre uma dupla maratona. Poxa. 84 quilômetros. 84 quilômetros. 84 quilômetros de muita subida. Para quem conhece aquela região ali de Ubatuba, Paraty, Angra dos Reis, vê que o trecho é muito de sobe e desce. É. Então foi uma corrida muito difícil. Aí a saída foi de onde? De Ubatuba. De Ubatuba. De Ubatuba. Né? Ubatuba, o pedal a gente percorreu as cidades de Paraty, Paraty, Angra dos Reis, Lídice. A gente chegou até próximo à cidade de Lídice. Aí sobe a Serra de Lídice, volta e termina em Paraty, o segundo dia. E o terceiro dia a corrida foi toda dentro da cidade de Ubatuba. Agora um percurso muito, muito bonito, né? Mas com altimetria muito, muito grande. Qual é o segredo para que aquela pessoa que está nos assistindo aí agora, que queira entrar nesse esporte, né? O que é que você aconselha primeiro, né? Porque não vai chegar agora e já vai fazer natação, ciclismo, tudo uma vez. Não, a gente começa, a gente sempre dá início ao triatlo pelas provas menores, que é o mini sprint, que a gente chama, né? O mini sprint você nada 350 metros, que é uma distância já considerável, né? Para uma pessoa que está iniciando, que muitos iniciantes ele tem dificuldade com o mar. A gente treina na piscina e a prova é no mar. A gente tem dificuldade para a gente ter esse mar tão bonito aqui, né? É. Mas muita gente tem aquele receio do mar. Do mar, né? Do mar, né? É uma prova curta, você nada 350 metros, sai da água, pega a bike, pedala 20 km, 20 quilômetros, e depois corre 5 quilômetros. Então, o conselho, né? A gente aconselha, conselho é você dar início pelas provas menores. E também fazer uma análise médica, né? Isso. Porque é muito importante fazer aquela bateria de exames, né? Para saber se está apto. Até porque, pelo que eu estou sentindo aqui que você está falando, é um esporte para quem já tem uma boa preparação, né? Para chegar isso lá no ponto. Não quer dizer que
você não chegue lá, qualquer um chegue, mas aquelas pessoas que já jogam futebol, já faz academia, já está bem preparado para que se quiser participar desse esporte. Né? Isso é que o que acontece, migra muita gente do ciclismo, porque ele já pedala, né? Então é um ponto para ele correr e nadar, já está no ponto. Tem o principal, que é sempre o mais longo, é o ciclismo. Certo. Então ele só precisa aperfeiçoar a natação e a corrida. Certo. Né? Aí eu entro nesse esporte de outras distâncias para mim me superar e mostrar que é possível. Certo. Porque tem gente que tem dificuldade em fazer 5 km de caminhada, 5 km de corrida. Aí você vê, rapaz, o cara conseguiu fazer 515 km de prova, então por que eu não correr 5 km? Né? Eu recebo muita gente que me procura para ter uma referência de um tênis, a referência de uma bicicleta, uhum. né? Quem ele treinou, quem fez sua preparação, alimentação. Sempre isso é bom para mim, porque isso me motiva. Está motivando pessoas. É verdade. Porque hoje o esporte, ele é saúde e salva vidas, né? É. Salva vidas. Alex, me diga uma coisa, mas aqui na questão todo esporte, né? Busca assim, o patrocínio, né? Vocês que fazem esse esporte têm encontrado portas abertas ou estão em busca ainda de que alguém venha patrocinar vocês, até para essa prova agora de agosto, né? Vamos deixar o contato aqui seu, para que as pessoas que possam querer, que é um grande esporte, eu acho que está em crescimento e merece esse apoio aí das empresas. Vocês que estão nos assistindo aí, olha aí, um corredor alagoano, né? Que conseguiu um tempo magnífico lá em São Paulo. Então, uma boa importância patrocinar esse esporte. Isso, é um esporte que você tem um custo claro. Alto, né? Porque essa prova que eu fiz agora, eu não posso largar sozinho. Eu tenho que ter uma equipe me acompanhando na natação, por ser uma distância muito longa, né? Tem que ter uma pessoa de caiaque, certo. Acompanhando no máximo 10 quilômetros de natação. O ciclismo também tem que ter um carro, esse carro a gente tem que alugar esse carro, tem que ter uma pessoa para dirigir. Tem que ter duas pessoas, é obrigatório na prova, duas pessoas habilitadas dentro desse carro. Certo. Porque aconteceu alguma coisa, uma pessoa tem que, por ser um percurso muito longo, um percurso muito difícil. Difícil. E uma prova que tem um risco, né? Um risco de vida. Porque tem ladeiras lá que você coloca 60, 70 descendo da bicicleta fácil. Se você soltar mesmo, seguir o fluxo pedalando, você vai colocar 80. Imagine, 80 quilômetros na bicicleta descendo uma ladeira, uma serra. E tem todo esse custo, né? Todo esse planejamento para que você chegue até lá. E precisa do patrocínio, né? Isso. Então, pessoal que está nos assistindo mais uma vez aí, qual o teu contato aí para aquelas pessoas que queiram entrar em contato com você? Já para discutir, né? O apoio na camisa e tal. E isso. Vários patrocinadores, né? Esse é o DDD 82-98139-6953. Repete aí. É o DDD 82, é o 98139-6953. Pronto. Pô, Alex, foi um prazer em tê-lo aqui no TC News, né? Abrindo esse espaço para o esporte que a gente sempre faz. A gente já trouxe aqui o pessoal dos ciclistas, o pessoal também do ciclista aí. Vamos apoiar também esse esporte aí. Aqueles que queiram participar isso. Também, não vai deixar os ciclistas, mas também participa aí. Está o telefone aí do Alex. Entre em contato. E também os empresários, né? Vamos dar uma força aí, participação, governo do estado, prefeitura de Maceió, né? Apoio ao esporte alagoano, algum desportista alagoano que está crescendo e já obteve sucesso fora do estado. Então, queria agradecer e deixar aqui esse espaço para que você queira colocar mais alguma coisa. É, para mim é um prazer estar aqui divulgando o meu esporte, falar um pouco de minha trajetória. É só agradecer, em gratidão pelo espaço, né? Porque hoje a gente não tem tanto essa visibilidade que o esporte deveria ter, né? Um esporte que vem crescendo muito em nosso estado. Tá certo. Foi um prazer em tê-lo aqui. Um abraço ao nosso colega Cláudio aqui, que o Alex é filho do nosso Cláudio. Sobrinho. Nosso Cláudio, desculpa aí. É um grande amigo aqui que a gente tem no Tribunal de Contas aqui, que deu toque aqui da gente fazer a divulgação desse esporte que parece até desconhecido, mas já tem um bom tempo aí, né, Alex? Isso, essa é a minha quinta participação no evento. Hoje eu sou o alagoano com o maior número de participações nesse evento, maior número de participações e finalizações. Aqui eu acho que são cinco alagoanos que concluíram a prova de Ultraman. Tranquilo. Como esse vídeo vai ficar no YouTube, eu tenho certeza que vocês vão distribuir aí, além da nossa equipe aqui que faz a divulgação. E muita gente vai ligar para vocês, se Deus quiser aí, a gente quer ver daqui uns dias
que em agosto você obteja sucesso aqui na competição. Obrigado, obrigado. Pessoal, vou ficando por aqui. Conto com vocês no próximo TC News. Fiquem todos com Deus e até o próximo.